E como vimos na primeira mão, hoje vão disputar este jogo duas equipas boas, duas equipas que gostam de jogar e atacar. Na primeira mão, o nosso mister, treinador da equipa, talvez escolheu um esquema que um pouco perturbou a equipa do Braga. Fez uma surpresa e o Ludogorets ganhou, penso que justamente. O que vai acontecer hoje? Espero que duas equipas vão tentar ganhar o jogo. O Ludogorets necessita de vitória para continuar à frente. Penso que Braga ainda tem uma possibilidade de fazer isso. Vai ser um jogo muito interessante. Espero que o campo vai ser cheio e todos os adeptos fiquem contentes depois do jogo. É pouco mais emocionante, como o facto que encontrei aqui portugueses. Nos últimos 5 anos não tinha possibilidade de visitar Portugal. Portugal sempre vai ser no meu coração. É um prazer conhecer vocês e outros periodistas. É claro que vou estar muito contente com o objetivo do Ludogorets, vai ser cumprido.